Um, dois. Essa música foi de quem, Arthur? Cri, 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 tio Bilia, Vaneirão, Gaúcho. Se tu não conhece um pouco a obra de tio Bilia, conheça. Tio Bilia é o missioneiro que deixou um legado muito grande na gaita de botão. Um abraço e até breve, pessoal! Tchau, tchau! Viva música! A música! É isso aí!